Hoje eu estou aqui com esse super lançamento aí da BTV, né? O BTV B13, um dos aparelhos aí mais top do mercado. E esse aparelho que ainda não foi instalado, eu vou fazer aí a primeira instalação, a primeira configuração aí com você. Então me acompanha nesse vídeo aí para ver o primeiro uso aí do BTV B13. E aí galera, beleza? Eu sou o Leno Base, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Antes de fazer a instalação, se você não for inscrito, aí clica no botão se inscrever que está aqui embaixo. E no final do vídeo você acessa aí o site da LB Store. Tem um link na descrição aí que é do site da LB Store, um site de confiança com vários produtos aí, vários eletrônicos, receptores, TV Box, com um ótimo preço aí e uma excelente qualidade no atendimento. Lá tem um ícone lá do WhatsApp, onde você pode estar entrando em contato lá direto com a loja, tirando suas dúvidas e tudo mais. Acesse o site da LB Store, que está na descrição do vídeo. E agora, sem enrolação, já vamos para a tela aí, já vamos instalar aí o BTV B13. Só antes eu vou mostrar para você então as conexões, né? Para você instalar é muito simples, né? Conecta aí o cabo da energia, né? E depois o cabo HDMI. E se você tiver disponível, conecta o cabo de rede. Se você não tiver disponível o cabo de rede, não precisa, né, que ele tem a função Wi-Fi também. Mas no meu caso, eu vou deixar conectado então via cabo de rede. Então vamos lá, o primeiro passo então aí a gente emparelhar aí o controle dele, né, que é um controle via Bluetooth. Então pressionando ali o botão volume menos e mais junto ali por cerca de 3 segundos. Vamos lá. Muito bem, agora que está emparelhado, você aperta no botão OK, né, para ele avançar. Aqui você escolhe o idioma, né, português Brasil. Dá mais um OK para avançar. Aqui a proporção da tela, você consegue ajustar o zoom aí, aumentar ou diminuir o zoom que está na tela. Então você coloca até preencher a bordinha branca aí no tamanho da sua TV e clica aqui em avançar. Aqui você escolhe o modo de rede. No caso, eu conectei via cabo, já está tudo certo. Se você tiver colocado, não tiver o cabo, né, conecta ali na opção de Wi-Fi, aí só digitar a senha e dar um OK para avançar. E agora vamos esperar então aí a tela de bem-vindo, vai carregar aí, né, os aplicativos aí, a tela inicial do BTV. Muito bem, conhece a nova launcher, continuar. Então aqui na lateral, no esquerdo, você terá acesso rápido ao menu principal, recomendações, aplicativos e notificações e configurações. Ok, continuar. Atalho de aplicativos. Então a seta direita, vá para a direita, depois para cima ou para baixo para ver alguns aplicativos mais utilizados. Continuar, então recomendamos que vá para Live TV, MFC e Mundo Kids através das recomendações. Continuar, você pode ir para baixo para ver mais opções. Continuar, aproveita o BTV. Ok, então esse é o tutorial inicial aí, né, do BTV. Então vamos aí instalar, né, os aplicativos, né. Primeiramente vamos instalar então o aplicativo aqui Live TV, que é o aplicativo de canais. Clica aí em cima dele, né, vai abrir aí a loja de aplicativos, né. Então vamos dar um OK aqui para instalar. Esse aplicativo é um aplicativo padrão aí, né, dos canais e da BTV. Tem nas outras versões também, né. Agora que você precisa permitir aqui em configurações, vamos permitir aí o acesso, né, para que ele consiga instalar aqui Get Apps. Permitido. Muito bem. Agora ele vai reiniciar o aplicativo, né? E vamos aí instalar então o aplicativo Vivo TV aí, que é o aplicativo de canais. Aqui é só ir dando OK, né, até ele instalar. Depois de instalar, você clica em concluir. Vamos só aguardar então a instalação. Muito bem, agora que está instalado, então clica aqui em concluir, né? Vamos voltar aí para a tela inicial dele. Então agora vamos instalar aí o segundo aplicativo, né, que é o Odeon, que é o aplicativo aí de filmes e séries aí do BTV. Esse aplicativo aqui, né, ele é de acesso vitalício aí no aparelho. Clica em instalar e agora aqui em concluir. Voltamos lá para a tela inicial. Então vamos instalar agora o My Family Cinema, né, que é o aplicativo também de filmes e séries, mas esse aqui ele vem aí com ativação dele para 2 anos. Então esse eu só vou instalar, né, não vou abrir. A partir do momento que você abre, né, o aplicativo pela primeira vez, né, ele começa a contar aí o tempo da ativação dele. Então já instalou esse rapidinho, vamos só em concluir.
Vamos ver o que mais que tem aí pra gente instalar. Vamos aqui em permitir, vamos ver o que que é esse aplicativo. Ah, tá, esse aí já é o aplicativo então aí de canais dele. Então é um atalho aí. E agora vamos instalar então aqui o Mundo Kids, né, que é o setor aí infantil e com conteúdo infantil. É só clicar aí, né, em instalar e só aguardar, né? Depois que instalou, só vou concluir e voltar aí para a tela inicial. Concluir. Muito bem, voltamos agora aí para a tela inicial. Aqui tem o aplicativo do YouTube, né? Vamos instalar também. Acredito eu aí que seja o último aí o aplicativo, né, dos essenciais aí então, né, para o uso do BTV. Vamos só dar mais uma olhada se tem mais alguma coisa ou não. Vou mostrar também onde é as configurações ali de Bluetooth, caso você queira conectar uma caixinha de som, alguma coisa assim, para melhorar aí o som do aparelho, você também consegue. Aqui tem o aplicativo da Netflix, né, se você tiver a assinatura da Netflix, você pode baixar o aplicativo, né, e usar também. Vamos ver o que que é esse daqui. Acho que esse aqui, esse aqui é só a loja de aplicativos. Ó. Então tem vários outros aplicativos que você pode instalar, né, se você quiser. Muito bem, então aqui já na tela inicial, né, dá para você continuar assistindo. Ficou legal esse layout deles, achei bem diferente, né, bem inovador. É que você consegue continuar já direto assistindo lá o canal onde você parou. Então aqui são alguns atalhos, né, que tem aí na tela inicial, achei bem legal. Aqui, né, já diz aqui o canal e o jogo que está passando, você clica e ele já vai direto lá para o canal. E aqui também entre vários outros canais e filmes e séries. Deixa eu voltar aqui. Então aqui para o menu da esquerda, né, você tem aqui as recomendações, aplicativos, notificações e configurações. Aqui em configurações você vê que a atualização do aparelho, né, aqui você verifica se ele está atualizado ou não. E aqui mais configurações, vamos aí para a tela aqui para adicionar então o Bluetooth. Então caso você deseja conectar aí algum acessório Bluetooth, pode ser um controle, uma caixa de som, você consegue estar conectando, né, nessa aba aqui, clicando em adicionar acessórios. Então aqui no cantinho de cima aqui você tem algumas opções aqui, como alterar aí o tema, né, do modo escuro, né, para o modo claro, digamos assim, né? Eu prefiro o modo escuro, que parece que fica mais legal, né? Fica muito claro, não fica tão legal assim no aparelho. Eu gostei desse modo escuro. Vamos ver o que mais ali tem a lupa ali, onde você consegue pesquisar também, né, algum conteúdo. E o que que é isso daqui? Ah, isso aqui é as configurações de rede. Então ali você consegue as configurações de rede, e aqui tem o comando de voz, né? O BTV B13, que vem aí com a nova função, né, com o comando de voz. Você pode clicar a tecla do controle e pedir o aplicativo que ele abra, ou então pesquisar o conteúdo que você deseja. E aqui é legal também aqui na configuração que ele tem o atendimento ao cliente, né? Onde você clica aqui, ele tem aí um contato, né, direto aí do suporte, né, do suporte oficial aí do BTV, com os horários de atendimento, e-mail e tudo mais, para você estar entrando em contato e para tirar suas dúvidas, ou relatando algum problema, se caso surgir alguma coisa assim. Então esse aí foi o nosso primeiro uso, né, do BTV B13, né? Eu não posso entrar no aplicativo e mostrar todo o conteúdo aí por conta da política do YouTube aí, que tá um pouco complicado, né? E também aí por conta dos direitos autorais, né? Mas se você tiver, né, mais alguma dúvida, alguma coisa, você pode estar entrando em contato aí, né, com o pessoal da LB Store, né, pelo site que está na descrição. Então clica no botão se inscrever, se você ainda não for inscrito, deixa aquele like, comenta aí o que você achou aí do BTV B13, beleza? Valeu galera, um abraço e até mais, fui!